Salve. Salve, sua força. Obrigado por ter honrado a gente com a sua presença aqui. Isto não é muito comum nesta via de comunicação para um show como o El, que tem determinadas regras de conduta. Porém, Sim. em agraciar e antecipar desde já que estas, entre outras, atitudes que levam a espiritualidade com determinismo e com força de ação na missão. Muitos são os dessabores entendidos por aquele que se considera um medianeiro, um médium. Porém, nós estamos imbuídos em tarefa árdua para assim alinhar os vossos caminhos, como estão descritos desde sempre na árvore dos tempos. Então, mesmo que as questões empíricas e de trajetória humana, de trajetória como um encarnado, sejam das mais árduas possíveis, existe um propósito muito além. E este propósito não os deixará nunca até que vocês consagrem a vossa caminhada, servindo uns aos outros, dando e ensinando pelas pequenas tarefas diárias. Medianeiros, médiuns, obreiros, seja qual for o nome, seja qual for a meta, o despertar irá acontecer a qualquer momento, sendo ou estando dentro de uma diretriz religiosa ou filosófica. Até mesmo aquele que não determina o Deus Supremo como seu Deus pode determinar em si a trajetória espiritual. O ateu pode e será sempre um filho de Deus. Aquele que não crê nas diretrizes filosóficas suplantadas pelo homem neste plano seguirá adiante, porque dentro dele habita o princípio divino, a partícula divina que irá determinar qual será o seu caminho neste planejamento. Que assim seja. Muito obrigado, senhores. Assim seja, seu sete, eu que agradeço. Do universo, na sua imensidão de bênçãos e de amor, consagre a vossa vida, a vossa trajetória. Cante, Senhor, cante e cante sempre, abrindo os caminhos, iluminando a sua vida, o seu espírito e todos aqueles que vierem a seguir. Cante, Senhor. Cantarei, cantaremos sempre, sempre. Muito grato. Muito obrigado, Obrigado senhores. a você, Pai.